Pessoal, estamos no bairro Gabiroba, prefeito Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Joia? Tudo bem, Heitor. Estamos aqui mandando brasa, inaugurando, reinaugurando, né? Era um PSF, virou uma unidade básica de saúde, é isso, Ronaldo? Exatamente. Aqui bacana. Tinha um PSF, né? Ele precisava realmente de uma grande. E ela era bem pequeno, não atendia as comunidades. Então, né, nós estamos entregando hoje essa obra. Teve alguns problemas orçamentários, que o governo federal tinha um compromisso de fazer a maior parte. E realmente não passou os recursos, ainda começou ainda no governo passado. Tivemos que fazer os acertos lá na União, cobramos da União, mas não repassaram. Então fizemos aí hoje mais ou menos 90%. Né, dos custos da prefeitura. Que bom. Estamos podendo entregar hoje essa unidade básica que atende, né, dois PSFs. Então, o bairro Gabiroba é um bairro que vem crescendo ao longo do tempo, então a cidade está crescendo muito para esse lado de cá. Lá de cá, né? Então, a gente está entregando hoje, ficamos muito felizes, que é uma preocupação nossa, né? Está melhorando a saúde e as unidades básicas que faz realmente a saúde da comunidade, faz a saúde preventiva. Ela atende primeiro, né? Ela atende primeiro. As unidades básicas, exatamente, é a saúde básica, né? Agora você falou, ela atende dois PSF, por dois. Quê? Não, por causa do número de habitantes, ah, né? Tá, nós aumentamos mais tá, um aqui. Legal, legal, bacana. Então atende, são dois meses, duas equipes completas, né? Então, para atender a comunidade com qualidade e, acima de tudo, trazendo a melhoria, né, no atendimento. É isso que é a preocupação nossa. Agora, então, estamos entregando... E ficamos felizes porque a aceitação da comunidade foi boa, aqui, a comunidade envolve muito, né? Muito isso é muito boa, bom. Muito que nos ajuda, isso é bom. Né, a fazer bacana. Um atendimento de qualidade, cobra muito, isso é importante, né? Fiscaliza e isso ajuda a sempre melhorar esse atendimento. Agora você falou que são 31? 31 PSF, 31. É, 31 unidades. Cada unidade com médico, com enfermeiro, com aquela isso. estrutura toda. É uma despesa 60, muito grande. 60% tem atendimento psicológico e também odontológico. É mesmo? Agora, as pessoas às vezes não têm noção, Ronaldo. É uma unidade igual essa aqui, tem um custo mensal. Uma despesa mensal, isso tem. Pesa, não pesa? Pesa bastante, né? Parte disso é do governo federal e seria do governo do estado também e o município. Mas hoje praticamente o estado não repassa, não paga. Então a prefeitura, né, o município acaba arcando mais ou menos com 75% do custeio das unidades. Mas isso, Heitor, a gente faz, né, com gosto, porque a saúde, a educação, a assistência social é muito importante. A gente tem preocupado nesse atendimento das pessoas que necessitam. O cidadão itabirano, né, que precisa, tem buscado e a prefeitura tem atendido nos aspectos sociais de boa qualidade. Bacana. Você vê o pronto-socorro funcionando bem. Tá indo, tem acompanhado. PSFs, agora, né? Ainda falando de saúde, que isso aqui é um bate-papo, gente. Eu ouvi que pode se utilizar aquele espaço do SESI para SAMU, bombeiro. Ah, esse pensamento, pode acontecer isso ou não? Estamos trabalhando isso. Legal. Porque você fala, a parte central do centro comercial está lá, muito, né? Na Praça Cris, Água Santa, João Pinheiro, Mauro Ribeiro. Mas, na verdade, o centro, né, populacional está caminhando para cá. Mas, correto. Então, aquele... Passando a meninada, chegando a aula aí. Ei, meninada! Nós estamos trabalhando junto à FIENG, que aquilo foi cedido no passado, né, para a FIENG, para ter ali a estrutura de um centro esportivo, ponteiro. Como não está, nós estamos buscando a devolução para poder pra levar destinar lá o SAMU e Corpo Bombeiro para ali, para ter uma estrutura, inclusive, para que o Corpo Bombeiro faça também, tem uma proposta de fazer um trabalho social junto à legal, comunidade. Bacana. Então estamos trabalhando isso, essa bacana. Reversão, né, do terreno para a gente adaptar ali, para ter um atendimento mais regionalizado. Para fechar, o estado está devendo mais ou menos quanto, prefeito? O pessoal de casa tem ideia. O estado fala que está pagando, mas vai pagar a partir do ano que vem. Não é pagar, é repassar, está repassando os impostos, né? ICMS, o IPVA, né? E isso está repassando. Mas a questão dos convênios, né? De saúde, educação, por exemplo, transporte escolar dos meninos do estado, não estão pagando, não estão repassando.
Então essa dívida está aumentando realmente. Ela hoje passa de 60 milhões de reais. Meu Deus do céu, é muito dinheiro. Então isso falta, né, no nosso orçamento. A prefeitura tem que complementar isso. Temos que tirar de algum lugar para pagar. Para colocar. Né? Questão de saúde, por exemplo, não tem como você deixar de fazer. Então você tira de outras, de obras e outras. Vai readequando. Vai readequando o orçamento, periodicamente, aí está pagando esses custeios que são do Estado, que ele não está fazendo a sua parte. Bacana. Obrigado, prefeito. Bom Obrigado trabalho. Você. Um abraço pessoal de casa. Tá aí, OBS novinha no Gabiroba. Bom, né? Obrigado. Tchau, tchau. Até mais. Tudo de bom.